Estranho como o amor. Versão brasileira, Dry Mar. Oi, Bob. Afaste-se da rampa. Vale dos Espartacos. Nós amamos vocês, Espartacos. Senhorita Sherrington, eu tenho uma pergunta. Senhorita, sabia que Napoleão teve uma namorada que era 19 anos mais velha que ele? Senhorita Sherrington, poderia vir até a minha sala imediatamente, por favor? Eu não sabia disso, Alex. Selva. Meu Deus, John, você é o diretor. Escute, Lúcia, eu quero que a gente largue tudo e fuja, só isso. Ai, meu Deus. E aí vamos para um país de terceiro mundo juntar nossos trapos e nos afundarmos juntos na sujeira. Sujeira? Sujeira. É vida, Lúcia. Eu escolhi o armário do zelador como um símbolo. Eu realmente pensei sobre isso. Como vamos sair daqui sem que as pessoas nos vejam? Por esta porta mesmo. Cansei de me preocupar com o que os outros pensam de mim. Você sai primeiro e depois eu vou pra... Eu quero fugir daqui e quero fugir com você. Hemingway estava atirando em elefantes quando tinha minha idade. John, é sério, escuta! John, eu odeio isso. Eu simplesmente odeio essa pressão. Você nunca mais me pegue à força assim, nunca. Ah. Escutou? Falou com ela sobre os fotos. Há menos de um minuto, senhora Cooper. Meus parabéns, Lucy. Você é a rainha do Jamboreedon. A cidade toda está orgulhosa de você. Oi, princesinha. Sem ar pra mim. Então, quem vai levar os doces amanhã? Eu. Achei que você tivesse levado da última vez. Eu sei, eu quero. Ah, você quer? Tá legal. Até amanhã. Oi, Willy. Oi. Quer sair hoje? Eu tenho aula à noite. Eu não posso. Não posso mesmo. Tudo bem. Eu também não posso. Desculpe, eu sou um bêbado idiota. Ah, Willy. Eu sei. Eu sei. Eu odeio isso também. Eu só queria pedir um favor. Quando me vir, a partir de agora, você pode tentar me olhar mais fundo? Mais fundo? Aham. Eu posso ser interessante se você olhar profundamente. Sabe, eu tenho tido muito trabalho rodando por aí de bicicleta, essas coisas, mas eu sou muito apaixonado por você, tá? Tá bem, Willy. Obrigado, Lucy. A gente se vê. Lúcia! Não, olha não, só pra não, mim! Não, Lúcia! Olha pra mim, olha só isso!
Um bom dia pra você! Lucy, aqui é o... é o Vernon. Espero não estar te incomodando. Não, eu só... estava me preparando para dormir. Tá, bom, a coisa é rápida. Eu estava pensando se você já havia terminado os livros que eu te dei. Não, Vernon, eu... não peguei em nenhum deles ainda. Tudo bem, então. Só estava curioso para saber suas impressões sobre os poemas e sobre a parte do final da natureza. Já que... você tem sempre um novo ângulo sobre as coisas. Eu vou dar uma olhada neles, Vernon, eu prometo. Tá bom. Talvez a gente se esbarre amanhã na escola, espero. Boa noite. Boa noite, Vernon. Tô na sorveteria. Está mesmo? Sério, eu tô mesmo. Já tô indo. O que você disse? Eu disse que eu tô indo. Indo pra sua casa? Não. Eu disse que eu ia pra escola ver uns filmes dos jogos antigos. E fui mesmo. Na verdade, eu fui lá e vi um filme, então não é mentira. Bom, isso é bom. E o que ela disse? Disse que tudo bem. Vou deixar o meu carro na floresta. Está bem. Vou apagar as luzes de fora para ficar escuro. Temos que ser muito cuidadosas com isso, Clint. Não, eu sei. Eu sei. Ela... acha que eu não sei? Entrada lateral da floresta. Pela entrada lateral da floresta. Aí vou eu. Eu já sentiu isso antes? Olha, eu não sei. Peraí, como assim não sabe? Você sabe, é claro que sabe, mas o lance é que isso é assustador. Essa sensação é assustadora. E você sabe por quê? Por quê? Porque isso é amor, Lucy. É isso aí. Isso é o que nós dois esperamos as nossas vidas inteiras. E todo mundo nesse pulgueiro dessa cidade acha que ama você, mas eu realmente amo você. Eu me enganei com a Verna, mas isso aqui é amor de verdade. Isso é o verdadeiro amor. É mesmo? O quê? É amor, sim. O que mais poderia ser? Eu não sei. Como assim você não sabe? É que, pra mim, quando se trata de amor, a questão que sempre fica confusa é a do sexo. Quer que eu vá embora? Não, eu só estou dizendo que na minha vida eu sempre fui...
acho que frugal é a palavra, frugal. Com coisas desse tipo. Frugal? Bom, eu sou frugal também. Olha só, eu quero que você se levante, tá? Não se mexa. Eu vou ficar aqui, tá? Então, agora eu vou me livrar de toda a minha roupa. E eu vou pedir pra você fazer a mesma coisa. Lucy Sherrington, se é o sexo que confunde as coisas, eu proponho tirarmos o foco do sexo para que você possa ver tudo mais claro, tá? Isso não é sexo agora. Você sabe o que é isso? O quê? Duas pessoas conversando. Sem formalidades, sem enrolação, diretamente. Tá legal. A gente se conhece há quanto tempo? Deixa eu ver, mais ou menos uns 3 anos? E na maior parte desse tempo, você e eu temos sentido um grande desejo um pelo outro, você concorda? Desejo? Desejo. Olha, até agora fomos pacientes, fomos bons, nós fomos respeitosos com as pessoas. Sim, fomos. Não somos estúpidos, não somos jovens dominados pelos hormônios. Não, não. Sabe o que nós somos? Romeu e Julieta. Romeu e Julieta? Eu nunca acreditei nesse tipo de bobagem, sabe? Esse tipo de amor onde nada mais importa, o tipo de amor pelo qual morreria. Mas essa noite, quando eu estava assistindo ao filme do jogo, eu estava lá, reclinado, com os meus braços caídos, relaxados. E eu juro por Deus, tudo no que eu pensava era em você. Mas, na verdade, você já não tinha visto o filme desse jogo? Já, mas o fato é que eu nunca tinha me sentido assim antes, Lucy. Eu amo você. E se eu tiver que esperar 1 ano ou 5 anos, se eu tiver que esperar o resto da minha vida, eu não vou tocar em você até que você me diga, Clint, eu amo você. Clint. Eu amo você. Bala?
Ah, é? Eu tô sentindo. E tá flutuando. O que está acontecendo aqui? Não tem chão e eu preciso de um chão, Lucy! Acho que vou chamar alguém, Clint. Não, não! O que, que isso vai parecer? Eu, na sua casa, a essa hora, não esquece que a gente estava tendo um encontro secreto aqui. Não poderíamos estar fazendo alguma coisa relacionada à escola? Tá legal. Tipo o quê? Eu não sei. Um projeto? Uma barra de ginástica artística? Quem vai acreditar nisso, Lucy? Por favor. Escute. As coisas que joguei caíram em você. E se eu jogar uma corda? Uma corda? Ai, meu Deus, isso! Fantástica a sua ideia! Vai pegar a corda, Lucy. Que negócio é esse? Tem alguém aqui. Ah, tá bem. Diz que você tá dormindo. Lucy, sou eu. É o meu pai. Não deixe ele entrar, ouviu? Você não pode deixar ele entrar. Oi, pai. Tá com visita? Não, eu só... Ah, tudo bem. A droga da chata da sua mãe disse que era muito tarde para eu vir. Mas o seu telefone está ocupado há semanas. E eu só quero lhe perguntar uma coisa. O quê? Acha que eu sou um bom prefeito? Claro. Você é um prefeito maravilhoso. Você é um ótimo prefeito. Então por que eu não consigo escrever um simples maldito poema? Poema? É, veja só. Este ano eu quero abrir o Jamboree com um pequeno poema. Hein? Alguma coisa incentivadora, sabe? Falar sobre virtude, honestidade, confiança. Essas coisas são com você mesma. Quero dizer, você sabe como tocar as pessoas. É realmente muito boa nisso. Então, talvez você pudesse me ajudar a começar. Olha só, é uma coisa que eu vou ter que pensar, papai. Eu sou meio desligada à noite. Ora, mas... É claro. Me desculpe. Já é tarde. Mas pelo menos você entendeu a importância de um poema de abertura. A maldita idiota da sua mãe. Lucy. Hum? Qual o problema? Ah, eu sei o que é. Você não gosta que eu chame a sua mãe de idiota. Escuta, querida, eu chamaria sua mãe de idiota com ela aqui do meu lado. Querida, tá tudo bem. Quero dizer, ela me chama de Dumbo, senhor Pelanco, uma porção de coisas. Você sabe disso. Meu amor, um dia você vai conhecer o cara ideal. E se conseguirem ficar juntos o tempo que estamos, então irá tudo pro inferno para vocês também. É assim que vai ser. De qualquer forma, quando uma boa ideia para começar o meu poema aparecer, me ligue ou vá até lá em casa, tá? Ah, obrigado, querida. Você é a melhor. Boa noite. Ah, e a sua varanda tá sem luz. Ele já foi! Eu sei que foi, eu sei. Dá pra ouvir tudo. Lucy, acorda. Precisamos da corda. Eu tenho que sair daqui. Corda. E... quanto de corda? Muita. Quilômetros de corda. Eu não sei, Clint. Não acha que se eu pedir quilômetros de corda a essa hora, as pessoas podem achar estranho? Boa pergunta. Willie Perry. Willie Perry? Isso. Ele é perfeito. Lucy, vá até o cais do porto e ache o Willie Perry, tá legal? Ele é doido. Ele tem de tudo, entendeu? Ele tem toneladas de corda. Ele vai ajudar. Mas... E... a questão do encontro. É por isso que o Willie é perfeito. A gente é amigo desde os 10 anos de idade. Ele não vai falar nada. Só vai atrás do Willie. Tá, você tem que fazer isso, Lucy. Vai, acha ele. Lucy? Ah!
Fiquem atentos, pois há registro de uma nova ocorrência. Aguardem a confirmação. Senhorita, eu suponho que não tem ideia de que é contra a lei ser tão maravilhosa, não é? Howard, eu não vou mais parar. Eu não vou. Isso não é justo. Temos que ir dançar, Lucy. Não dançamos há meses. Lembra da última vez que fomos dançar? Lembro. O suor escorria de nós dois. Temos que ficar suados assim de novo. É isso. Atenção. Opa. Confirmada a ocorrência na região... Eu tenho que ir. Todos os veículos de plantão... Aonde você vai tão tarde? Não, não, não. Só escolha uma noite. Eu te ligo. Nossa. Você acaba comigo. Eu também não entendo. Você não entende? Oi, parabéns, minha rainha. Terceiro ano consecutivo. O que está fazendo aqui? Quer uma pipoca? Não, obrigada, Brenda. Eu estou procurando pelo Willy. O Willy acabou de sair. Foi até o penhasco com o Randy. Eu não sei. Com os outros caras. Quer um pretzel? Não, obrigada. Não. Estou completamente perdida. Estou perto desse endereço. Está procurando Clint Coburn? Estou. Conhece ele? Sim, quem não conhece? Ele não está. Ô, Lucy, você vai para o penhasco atrás do Willy? Não. Vai para casa? Vou. Então vai atrás. Ela vai passar pela casa do Clint. Tudo bem para você, Lucy? Rydell White. O que vai fazer? Buzinar? Buzinar? É, quando chegar na casa do cliente, você vai buzinar ou... Eu vou devagar e aponto. Tem uns veados. Veados? Veados de louça e patos. Você vai ver. Eu tô com um pouco de pressa. Sem problemas. Eu tô bem atrás de você. Eu tô com um pouco de pressa. Caso você tenha um pano ou coisa assim, eu bati com a minha testa ali atrás. Ai, meu Deus! O que aconteceu? Eu não sei. Acho que eu bati a minha cabeça no carro. Você tem aqui, um pano pega. Aí? Valeu, obrigado mesmo. Esse tá ótimo. Você tá com pressa, então... Tchau. Tá muito feio? Eu sei lá, não foi nada. Tá dando pra ver? Dá. Tem um corte. Um corte? É, um corte. Mas tá fundo? Não, não muito. Mas o seu crânio está logo ali. Dá pra ver meu crânio? Não, só estou dizendo que... Ah, tá. Entendi. O quão profundo pode ser, já que meu crânio está bem ali. Mas com certeza está sangrando. Tem alguma artéria principal na cabeça? Eu não sei. Não, acho que não. Mas vai ter que levar alguns pontos. Pontos? Ai, meu Deus. Mas aonde eu vou levar os pontos? Eu não sei nem onde eu tô. Mas quer saber, eu vou dar um jeito. Eu sou bom nisso. Valeu por tudo. Seus problemas... Ah, caramba. Tá brincando. Vem aqui. Entra e senta. Fica tranquila, tá tudo bem. Fica bem menos engraçado quando se trata do meu próprio sangue saindo. Ah, meu Deus. Isso é horrível. Eu sinto muito, mas a gente está muito longe para conseguir gelo.
realmente não achei nem o Willy nem a corda, mas tinha um homem no bar que estava procurando por você. Ele está indo na sua casa. O quê? Que homem? Quem? Eu não conheço ele. Ele está no carro. Eu volto já. Ele está no carro? Shhh. Tá. Lá fora no carro? Tá. Ele precisa de ajuda. O que eu faço? Nada. Ignora. Quem é esse cara? Eu não sei. Rydell, alguma coisa. Ele nem sabia onde você morava. Rydell? Eu não conheço nenhum Rydell. Como é que ele é? Misterioso. Ele parece misterioso. Misterioso? Ah, não. Ai, Deus. Por favor, por favor, por favor. Não, não. Misterioso? Já, já eu volto. Eu tô dentro de um buraco flutuando e agora eles estão vindo pra me pegar. Vindo pegar você? Quem está vindo pegar você, Clint? Bandidos, Lucy. Gente ruim. Ai, meu Deus. Jesus Cristo, e agora? Bandidos? Os bandidos do Granville. Era só um? Tinha só um bandido? Quem é Granville? O Granville é um apostador, Lucy. O meu apostador. Isso não importa. Nada importa. Apostador? Eu joguei, fiz uma aposta ou duas. Nada demais. Nada mesmo. Isso não importa. Nada importa. Só nós. Lucy. Eu já volto, Clint. Não, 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 não vai não, Lucy. Pelo amor de Deus, o cara é perigoso. Esse banco é muito confortável. Aham. Ele tá bravo. Quem? Seu marido. Eu não tenho marido. Por favor, não se mexa. Você é amigo do Clint? Conhece ele? Conheço. Nós damos aula na mesma escola. Ele é professor? Ginástica. Ele é treinador. Treinador? De futebol. Treinador de futebol. E o que você ensina? O sangramento parou. Valeu. Mas o que é que você ensina? Arte. Quer que eu leve você pra casa ou... Arte? Sério? É. Caramba. É incrível ser capaz de ensinar arte. O que é que tem de tão incrível? Bom... Quer dizer, o que é isso? Você não sabe o que é arte? É, talvez. Mas não saberia explicar. Quer dizer, o que é? E o que é que você faz? E se você me perguntasse... Se me perguntasse o que eu gostaria de fazer... Olha, está se sentindo então melhor... Então você não tem interesse em saber o que eu gostaria de fazer? O que você gostaria de fazer? Nada que seja da sua conta. É, eu queria construir uma casa de pedra bem no interior. Queria ter, talvez, uns 5 acres. É. E gostaria de escrever um bom poema. Está se sentindo melhor? Tô. Vamos testar lá fora. Tudo bem. Thank you.
Pra onde fica o penhasco? O penhasco? Aquele que estavam falando no bar. É difícil explicar. Ah, tipo arte. Obrigado. Foi muito legal. Vou voltar andando. Eu gosto de caminhar. Ar fresco. Eu tô muito bem. Você sabe onde está? Não faço a menor ideia. Me avisa quando descobrir o que é arte. Arte, substantivo. É o esforço humano para posicionar formas, sons e cores. Eu dormi feito pedra essa noite. Eu tô ótimo e eu pensei em tudo. A gente vai dar um jeito e você tem que ir pra escola. Eu tenho? Tem, tem. Se nós dois não formos à escola, as pessoas podem suspeitar de alguma coisa e tem mais. Se você não for à escola, não vai poder ir na loja de ferragens comprar a corda. Esquece o Willy. Logo depois da escola, você vai pra loja de ferragens e compra toda a corda que o Ed tiver. E depois vem pra casa e me tira daqui. Aí eu vou pra casa e minto feito um doido. Então vai! E a história do apostador? Então, essa é a minha mentira. Alguns bandidos me sequestraram ontem à noite. Ele apareceu procurando por mim no bar. A Brenda vai confirmar. Você vai ver. Vai colar. Tá legal? Mas vai, tá? Vai, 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 vai! Verna, eu também não quero ir lá dentro, mas alguém tem que contar pra ela. Contar o quê? Ué, você não ouviu? Um casal de corredores achou o carro do Clint perto da estrada da antiga madeireira Jones. Está ficando esquisito, com sangue e tudo. Sangue? Encontraram um bolo de lenços de papel com sangue na estrada perto da casa do Clint. Eu te ligo. A lei acabou de chegar. Oi. Ah, eu copiei uma coisa aqui que eu acho que você vai adorar. Porque como você sempre diz que não sabe muito, escuta. Quanto menos alguém sabe, mais apaixonado alguém é capaz de ficar. E quanto mais alguém sabe, menos apaixonado é capaz de ficar. Então, acha que isso é verdade ou... Eu não tenho certeza, Verno. Se for isso, é muito triste, porque você sabe. Nós que prosperamos e temos vários conhecimentos, vamos fazer para sustentar a paixão. Entendeu? Eu vou deixar isso aqui com você e depois não é nada demais. Tchau, Vernon.
contou pra ele? Quem? Clint Coburn falou pra ele de mim. Falei pra ele o que sobre você? Que eu tô procurando por ele. Falou com ele ou não? Ele nunca vai pra casa, nunca vai pra escola, deve estar fugindo de mim. Por que eu tô fazendo isso? Quem tá se enganando? Ele bebe. Bebe? Álcool. Ah, isso é uma coisa que eu não sei. Vou tentar uns bares. Eu fui ao penhasco. É incrível mesmo. E me desculpa por ter sido tão infantil com a coisa toda. Não tá nem inchado. Você foi muito gentil, valeu. Mais? Toda, por favor, Ed. Talvez devêssemos ter deixado no carretel. O que vai fazer com toda essa corda? Ah, é... para um projeto com cordas. Por favor, não faça isso, Ed. Eu só estou rosnando para você. Eu já entendi. É só um grunhido de macho, é só isso mesmo. Você tem mais carretéis de corda? Não, mas vou conseguir. Pode levar uma semana. Pode levar mais, pode levar menos. Está bom. Bem, eu vou carregar até o carro para você. Por que você não segura a minha bombinha de chocolate? Pode dar uma mordida se você quiser. Deus! Clint, as pessoas estão chegando! Foram só 6 horas. Pareceu que foi 1 mês. Conseguiu a corda? Consegui, eu já tô jogando. Você ouviu o que eu disse? As pessoas estão chegando. Pessoas? Que pessoas? Minhas amigas. Uma vez a cada 3 meses. Esqueci. Não posso fazer nada. 15 minutos. Tá esticando a mão pra cima? Tô. Continua jogando. Quanto você conseguiu? Tudo o que ele tinha. E acharam seu carro. O quê? Não, isso é impossível. Eu cobri ele com galhos e com folhas. Mas eles encontraram. Acho que eu devia contar. Contar? Não. A Verna vai acabar tendo um impacto, sei lá. Vai ser um assassinato isso. A gente não pode contar. Você continua jogando a corda? Continuo. Tá com as mãos pro alto. As duas mãos. Agora acabou. Acabou? Meu Deus. Meu Deus. A Ellen chegou. Ah, o tapete. Me cobre com o tapete. O tapete. Ah, espera, peraí. E se pisarem nele? E se alguém cair aqui? A mesa de centro. Isso, a mesa de centro. Você é um gênio. A mesa de centro, é isso aí. Ah, espera. Dá pra você jogar um lanche aqui primeiro? Eu tô morrendo de fome. Pode ser pão, cenoura, qualquer coisa. Por favor. Acho que deveríamos tirar a Nancy da berlinda agora. Não. Não, tudo bem. Só vou terminar. Onde foi que eu parei? Ah, ele tinha acabado de chutar a gaiola pelo quarto. Ah, é. E depois ele disse que quando nos beijávamos, tudo que vinha à cabeça dele eram nossas mandíbulas abrindo e fechando, as línguas como tábuas de cortar carne e nossos dentes separados só por 2 abas de pele. De que tipo de pele? É, eu não sei. Ele caça muito. Talvez por isso chame nossos lábios de pele. Isso não soa muito bem. Não. Não. Mas, enfim, eu quis ficar na berlinda. Quem é a próxima? Lucy? Você não tem que tomar nota para a Lucy. Ela está sempre bem e os homens na vida dela são sempre ótimos. Eu não estou sempre bem. Ah, é. Quantos bens e ótimos foram da última vez? Nós anotamos. Ah, é, sim.
Foram 17. Olha, eu poderia dizer milhares de vezes e não significar a verdade. Eu não estou sempre bem, ninguém está, e eu gostaria que parassem de pensar isso de mim. Hã? Eu acho que eu vou fazer mais chá. Certo. Sabe uma coisa que me intriga? Existe 1 milhão de pessoas lá fora com quem eu poderia ter uma vida, que eu poderia amar. Não sei, esta ideia não perturba vocês? Vejam bem, nesta cidade, existem homens... Ah, por favor, diga o nome de um. O nome de 10, inclua um endereço. Eu sei, só acho que qualquer um pode amar qualquer um, é isso. É isso que eu acho. Não? Olha, eu gostei de onde está sua mesa, Lucy. Está no meio do nada. Eu só estou experimentando. Alô? Clint Coburn? Clint Coburn? Ele é um dos caras da cidade pelo qual me sinto atraída. Mas ele é casado. Só estou falando de se sentir atraída. Desculpe, alô? Não. Como assim não? Nenhuma atração, nada. Ele é treinador de futebol, é como um domador de leão, não é uma coisa pra querer. É, não. É. Tá tudo bem? Ah, tá, só uma pequena emergência na escola, nada demais. Mas, infelizmente, vamos ter que terminar um pouco mais cedo, eu sinto muito. Não, vai, claro, vai, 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 a gente arruma tudo. Pode ir, vá logo. Vai, pode ir, vai. Mas, eu gosto de arrumar. Mas eu não comi nem metade do meu biscoito francês, eu não vou me mexer. Tudo certo. Tchau. Tá. Tchau. Quem é a próxima? Ah, eu quero ser. Tá bom. É um problema se o cara não tiver nenhum dente? Eu tava esperando seus convidados saírem. Deus! Me desculpe, não tinha mais pra onde ir. Que susto! Eu não tinha mais pra onde ir, me desculpa. Tá todo mundo atrás de mim. Eu sei, eu sei. Você sabe? A polícia me ligou, quer falar comigo. Oh. Sobre você. Meu Deus. O que você fez? Nada, absolutamente nada, eu juro. Bom, mas disseram que você fugiu. Fugi, acha que eu posso me esconder na sua casa por um tempo? Não, eu quero dizer, depois que saírem. Não. Tudo bem, então é melhor você ir. Pra onde? Pro posto policial, não estão esperando você, fala com eles. Fale você com eles, estão procurando você. Não posso, vão me prender. Por que você não fez nada? Porque eles acham que eu fiz. Eles acham que ele sumiu por minha culpa. E que tipo de cidade é essa? Eu entro num bar e tá todo mundo me apontando e gritando sobre o cliente, depois um cara bate em mim, isso é um pesadelo. Então eu corri. Eu só larguei o meu carro e saí correndo. E aquele nem era o meu carro, era o carro do meu irmão. Eu tô cansado de mim mesmo. Por que eu sou assim? Quanto dinheiro o cliente deve? Como sabe que deve dinheiro? Ah, isso não é óbvio. Ah, é? Você não conhece ele, tá procurando por ele, é misterioso. Misterioso, sério? É. Misterioso, tipo, meio ameaçador? É, eu diria que você parece ameaçador. Tudo bem, eu fico feliz em ouvir você dizer isso. Porque não era meu objetivo. Mas talvez eu possa ser, eu só preciso encontrá-lo. É só isso, só dar um fim nisso. Onde ele tá? Onde tá? Eu tô virando no estacionamento. Ai, meu Deus, abaixa, abaixa. Eu já sei. Mas... não tem mais como. Oi, Lucy. Oi. Eu vim oferecer meu apoio moral. Eu quase abordei o lunático no bar, mas ele me travou. Ele é gigante. Vem, eu te acompanho. Ele saiu do carro e logo assim que voltou, o rosto dele estava coberto de sangue. Não diria coberto de sangue, estava sangrando um pouco.
Chegou a olhar no carro dele? Não. Não? Não. Então, é bem provável que Clint Coburn ainda estivesse naquele carro e que o sangue fosse por causa de uma luta entre eles dois. Howard, por que ele estaria procurando por Clint Coburn se o Clint estivesse sentado no carro dele? Para poder despistar você. De qual pista, Howard? Olha, você não tem o menor jeito para isso, porque definitivamente não tem nenhuma aptidão para qualquer tipo de falsidade. Você acredita que o mundo é bom e que as pessoas são boas e falam a verdade? Howard, eu estou com gente na minha casa. Está bem, Lucy. Eu só quero agradecer por ter vindo aqui. Caramba! Eu gostei do jeito do seu cabelo. Isso é crime? Não. Sim, tentei correr atrás dele, mas tropecei no cadarço. Oh. É. Ei, cadê minha bicicleta? Alguém roubou ela. Howard! Howard! Não estou agindo racionalmente. Arte é o esforço humano para posicionar formas, sons, cores e outros elementos de uma maneira que manipule o sentido da beleza. Veio aqui para me dizer isso? Não. Então, por que veio aqui? Eu não sei. O que quis dizer quando disse que estava cansado de si mesmo? É a grande piada da minha família. Meus pais trabalham no ramo de aço e ferro. Minha mãe assa e meu pai ferra. Piada horrível, né? O fato é que não é uma piada. É verdade. Minha mãe fica em casa e meu pai é golpista. Tenho 3 irmãos mais velhos. São golpistas também. Odeiam quando chamam eles assim. Dizem que são jogadores profissionais. Quando eu era pequeno, meus irmãos pulavam em mim e o Randy segurava meus braços, o Craig minhas pernas. Meu irmão mais velho, Jamie, enfiava os dedos nas minhas axilas e me fazia cócegas e mais cócegas e mais cócegas até eu ficar sem ar pra gritar. E eu achava, realmente achava, que eu ia morrer. E eu ia morrer. E meu pai via aquilo e dizia: estão fazendo cócegas em você, meu Deus, ria. E todo mundo gargalhava e eu não ria. Eu escrevi um poema. Escrevi um poema pro meu par do baile de formatura. E os meus irmãos descobriram e colaram no quadro de avisos como se fosse a coisa mais engraçada que já tinham visto. E nem sei por que tô contando tudo isso agora, não sei por que. É como eu me sinto, como se não tivesse ar pra gritar. Então, aqui estou eu. Tem sangue grudado no meu cabelo, tô dormindo num carro que não é meu, roubando bicicletas.
As pessoas da cidade me perseguem nas ruas enquanto eu procuro por uma pessoa que não existe. Por quê? Porque todos na minha família querem que eu seja uma coisa que eu não posso ser. Não posso ser, não posso! E eu não tenho coragem de dizer dane-se. Dane-se todo mundo, eu quero outras coisas. E eu sei, o meu pai trai a minha mãe, ela trai o meu pai. Meus irmãos traem as esposas e as esposas traem eles. E tudo o que fazem com a vida deles é fazer muita grana pra nada além de dinheiro. E eu digo que não quero nada com isso. E eles continuam dizendo, prova só uma vez e se não gostar pode cuspir fora. E eu tô cuspindo fora, eu não gosto disso, quero uma coisa diferente. Eu odeio isso e eu quero ser alguém que diga, aí que tal adicionar uma coisa boa nessa porcaria. E quer saber, você tava errado, é um ótimo poema. E é isso que eu quero, é isso que eu vou fazer. E esse é quem eu quero ser, e é esse quem eu sou. Mas eu digo essas coisas, não, eu não digo. Por que eu não posso ser o cara que diz essas coisas? Eu tô tão de saco cheio de mim. E tudo que eu quero fazer nesse momento em particular, nessa minha vida em particular, é isso. Cuburn tá num buraco na sala de estar da minha casa. Lucy, é você? Voltei. Lucy, não fala nada até eu dizer uma palavra pra você. Uma palavra mágica que vai abrir a sua caixa do tesouro e libertar suas joias e... Ai, meu Deus, você tá me ouvindo? Eu tô falando como se eu fosse um poeta ou sei lá. Porque aqui embaixo não existem distrações, nem sensações, nem nada, a não ser o meu bigode começando a coçar um pouco. E eu ainda tô louco pra comer um cheeseburger ou alguma coisa parecida, mas o que eu sou? Eu sou só um inacreditável pedaço de pura clareza flutuando. Ai, Lucy, eu quero ficar com você. Eu quero segurar você. Eu quero colocar meus braços ao seu redor. Eu quero sugar toda a sua cabeça dentro da minha boca e passar minha língua em volta de você como se você fosse um pirulito, viu? Tá vendo como eu tô parafraseando as coisas agora? Ah, e aqui tá a palavra mágica que eu queria dizer pra você agora que eu vejo tudo com clareza. Pula. Pula. Fica comigo. Vai ser como amar nos sonhos, segurando um no outro, nus, flutuando sozinhos na escuridão, para sempre. Para onde vai? Eu roubei uma bicicleta e vou devolver ela. Parece que já tem problemas demais no seu caminho e não precisa de mim te incomodando. Mas você não está... Você não está. E o Clint não está no meu caminho. Ele nunca esteve no meu caminho. Nunca. Eu... Parado! Polícia! Howard! Lucy, libera a área! Rapaz, afaste-se da mercadoria! Mãos para cima! Mãos para o alto! Não me obrigue a fazer o que eu não quero fazer! Howard, meu Deus, não precisa de arma! Você deixou a sua bolsa no recinto, moça. Não venha pegá-la ainda. Valentão, hã? Aqui. Eu desconfiava. Tudo bem? Howard, ele não fez nada. E aqui? Deixa comigo. Ah, não? E onde está o Clint Cobar? Ele... Boa pergunta, policial. Onde Clint pode estar?
Que estranho. Entra aí. Vai. Você teve muita coragem, garota. Tenho medo que venham muitas perguntas, muita papelada. Vamos fazer juntos. Nos divertir. Tá bem. Só... Oh, bicicletinha pesada. Vamos nessa. Tudo bem. Está segura. Opa. Deixa eu cair uma coisinha aí. É, caiu. Tá tudo bem aí? Por que não cala a boca, mané? Oi. Oi, senhorita Sheridan. Eu tenho que falar com a senhorita. Alex. Eu sei sobre o técnico Coburn, tá? Você sabe o que sobre o Clint Coburn, Alex? Que você matou ele, mas isso não importa, porque eu te amo. Ótimo, agora eles têm cachorros. Ah, quer saber? Eu tenho um lugar aqui perto que você pode se esconder. Cachorros? É, escuta, dá pra ouvir. Vou ter 40 quando eu tiver 53. Não é tão ruim, né? Alex, olha, o Clint não morreu. Ele tá na minha casa, ele caiu num buraco. Um buraco? Escute. Onde você está? Lucy! Tá. Tá, é... Mesmo assim, vamos nos esconder lá. Tudo bem que ele não esteja morto, quer dizer... A gente pode ir pra lá mesmo que seja só pra descansar ou ficar longe dessa confusão. Não é longe, eu juro. Tá bom. Eu não quero ouvir nem um pio, passarinho. Não. Não? O quê? Hã? Não. Pirulito, não. Eu devia ter dito picolé. Isso faz muito mais sentido. Oi! Clint? É você aí dentro, Clint? Não. Tá tudo sob controle aqui dentro. Mas que droga é essa? Parece que então este buraco é revigorante. Cientificamente revigorante. Legal, então pula aqui se é tão revigorante. Revigorante uma ova. Mas eu só... Olha, desculpa, pessoal. Eu não quis dizer exatamente isso. Aí, sem problemas. Só tem homens aqui em cima, Clint. É o John aqui. Tá. Obrigado, John. Você tá tentando pegar, Clint? Com certeza, senhor prefeito. Ele simplesmente abriu. É tão estranho, tão esquisito. Nossa. Mas o Clint estava na minha casa porque estávamos prestes a ter um caso. Ah. É, nós. Nós imaginávamos. Imaginavam? Imaginávamos. Coitadinha da Verna. Como eu fiz isso com ela? Oh. Eu disse que amava ele. Quem nunca fez isso? Não tem nada demais. Não acham que é uma coisa muito importante dizer para uma pessoa que a ama? Querida, você apostava que a amava. E quem nunca se enganou, não é? Me engano toda hora. É. Mas, gente, isso não tem nem 24 horas. E agora a voz dele chega a me dar arrepios. Como pode ser?
Como eu posso ter dito eu te amo pra esse cara? Escuta, essa parte de causar arrepios pode levar anos pra acontecer. Você tem muita sorte. É. Eu não sei nada sobre nada. Não. Agora, Verna, assou o nariz, tá? Tá tudo bem, só assou. Tá, eu vou. Eu tinha feito uma lasanha. Lasanha? Nham, nham. Mas você não voltou pra casa. Oh, meu amor, como é que eu ia poder voltar? Eu tô no buraco. Calma. Não se preocupa, eles vão me tirar daqui. O nosso corpo de bombeiros é muito eficiente. Mas é claro, eles vão tirar você daí. Um ótimo corpo de bombeiros. O que você está fazendo aqui? Aqui? É, porque você disse que ia pra escola, então... É... Bom, eu fui pra escola, eu fui pra lá, eu assisti ao filme do jogo. Pergunta ao Herb, o zelador, ele me viu. Mas sabe, é desse buraco que a gente devia estar falando. Que negócio é esse? O que é isso? Sim, o que é isso? Que buraco é esse? Como é que apareceu? Nós não sabemos, Verna. Você aceita? Tudo que sabemos até agora é que existe um buraco e ele está lá. E ele apenas se abriu. Simplesmente se abriu. Querido, o que estava fazendo aqui? O quê? Fazendo? Sim, quando ele se abriu, o que você... Por que você estava aqui na casa de Lucy Sherrington quando ele se abriu? Eu acho que... Eu estou um pouco confusa com isso. Bom, porque a senhorita Sherrington é a professora de arte, por isso, onde mais eu poderia ir? Ir pra quê? Pra quê? Para os manequins. Olha, isso é importante, eu tô dentro de um buraco, pelo amor de Deus. Que manequins? Eu contei pra você sobre os manequins, eu sei que eu contei manequins de papel machê pra bloquear o time de futebol. Peraí, aquela corda ainda tá vindo pra me ajudar? A Lucy está solteira. Estão com sede. Estou ficando louco. Fiquei perplexo. É óbvio, eu não sei como é que pode ficar isso naquele buraco. OVNI, eu quero dizer. Quem já ouviu falar de um ET lá sentado, deixando você olhar para ele? Eu só estava dizendo que talvez fosse coisa do espaço. Eu acho que não. Eu vou dizer para vocês que tudo isso é ilusão de ótica. Eu vou dizer para vocês o que é o buraco. Eu vou dizer agora e não tem mais nem meio mais. É uma boca. Está dizendo, calem a boca, seus estúpidos. Parem de querer ter explicação para tudo. E vão lá para fora, à luz do luar, e façam amor em um campo de milho antes que um buraco venha e engula vocês. Tragam mais uma cerveja para ele. É, todo mundo pode rir, mas eu tenho 4 crianças e, para falar a verdade, não sei por que não chamamos a Guarda Nacional. Bom, Verno, você, o professor de ciências, acha que esse buraco representa uma ameaça para nossa cidade? Eu acho que esse buraco, na minha opinião, representa uma ameaça nada mais, nada menos do que a nossa ignorância. Achamos que sabemos tudo. Que podemos explicar tudo com palavras. É como se você me pedisse, numa língua que eu nunca ouvi, para descrever, numa língua que eu não falo, o sabor de uma comida que eu nunca comi. O que nós temos, na minha opinião, no chão da casa de Lucy Sherrington, é um olho mágico na vasta paisagem da nossa ignorância. É uma emocionante e humilhante visão das nossas fragilidades e limitações. Isso é o que eu acho que o buraco é. Chocolate.
Ficou bem aquecida? Sim, eu fiquei. Sim. É um ótimo saco de dormir. Ai, Alex. Eu tô usando seu pijama. O meu cabelo tá sujo, não escovei os dentes. Eu tô me comportando como uma louca. É. O que acha da senhorita Sherrington agora? Isso é... diferente. O quê? Estar aqui com você é diferente de como achei que seria. Sempre é diferente do que você acha, Alex. Você pensa em fazer alguma coisa e então faz, e é sempre diferente do que pensou. Sempre. Absolutamente sempre. Então... como alguém pode fazer uma promessa? O John Burry. Acho que é isso. Isso o quê? Nada. O que quer dizer com nada? Sem mais nada para amarrar, é o que parece, Clint. Nada? Nada? Não tem mais nada. Mas, prefeito, o jamboree tá começando. Que se dane o jamboree! Cortinas, amarrem as cortinas! Desculpem, eu tô perdendo o controle. Eu vou ficar quieto aqui embaixo, tá? Olha, eu preciso mandar uma mensagem para Verna. Isso é possível? Tá, eu preciso dizer a ela que eu cometi um erro. Você fica quieto aí embaixo, Clint. Nós estamos indo pro Jamboree. E assim que acabar, eu garanto a você que vamos amarrar até a última coisa nesta cidade que tenha duas pontas. Isto é uma promessa do prefeito. Vale Spot, Vila Verde. Testando 1, 2. Clint Coburn para John, você me escuta? Eu escuto você em alto e bom som. Você me ouve? Em alto e bom som. Continue falando, meu parceiro. Pode falar. Tá bem. Parabéns pra você nesta data querida. Muitas Eu sei buraco, vamos levantar o telhado para o nosso treinador Coburn. Muito obrigado por essas palavras fantásticas. Agora, como vocês provavelmente já sabem, eu estou num buraco. Um buraco muito estranho, inclusive. E talvez palavras de incentivo sejam o que precisamos quando tudo parece escuro. Eu me lembrei do poema Casey at the Bat. E, no entanto, isso não tem a ver com o buraco. Afinal, isso é futebol, não beisebol. Quem se consegue fazer os pontos no final? E não é isso que nós vamos fazer amanhã à tarde contra o time de Roseville! Olha, eu quero que saibam que eu não costumo ficar emocionado. E talvez seja porque eu esteja flutuando por aí como um idiota durante a noite, mas as palmas de vocês, junto com o barulho dessas cornetas, realmente me deixaram com um nó na garganta. E quem, na verdade, deu um nó na sua calça, seu nojento, mentiroso, safado, traidor de bosta? Lucy Sherrington, foi ela! Alô? O que está acontecendo? Alô? Papel machê é o caramba! Okay. Você estava na casa de Lucy Sherrington por uma única e exclusiva razão. Sexo! Espera. Peraí, tem uma coisa que eu tenho que dizer pra você. Todos vocês, vocês todos deveriam ter vergonha por não saberem exatamente o que é o buraco. Vergonha! Alguém, qualquer um, alguém segura ela!
Isso é um aviso. É um aviso muito claro, escrito lá de cima. Um aviso que diz não, não. Ah, não. Não faça uma coisa dessas. Você não chuta quem ama você. Não sejam enganados pela beleza. Olhem pra mim. Eu estou de chinelo. O meu lencinho pesa 1 quilo. A beleza fez isso comigo. A beleza é vazia. A beleza é cruel. Amar é amar alguém que está coberta de catarro. Catarro! Catarro! Nossa, por que ela ficou assim? Me ame! Me ame! Me ame! Isso, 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 isso! A Verna está certa sobre tudo. Clint Coburn e eu íamos fazer uma coisa horrível. Não. Uma coisa terrível. Egoísta mesmo. Mas o buraco se abriu. O buraco salvou a gente. E eu imploro a você, Verna, que me perdoe. Que perdoe a gente. Porque o amor não tem nada a ver com isso. Nada. E o amor pode ser tão amável, e a esperança do amor é tão comovente. Isso é tudo que é. Esperança. Você sabe quando alguém sorri e você sorri de volta e depois, puf, a gente é sugada pra dentro da outra pessoa. Impotente. Impotente. E tudo que eu quero é sacar o cheque. E isso é sexo. Ou comprar uma maionese, e isso é sexo. Ou dizer olá, e isso é sexo. Ou colocar uma flor no meu cabelo. Uma flor, uma simples florzinha. E tudo se transforma em transar. E cachorros trepando e gatos ejaculando em uma cortina. E tudo por causa da esperança. Doce, doce esperança. E Verna, se tiver algum som melhor do que dizer as palavras me perdoe, então, por favor, me diga e eu vou repetir esse som de novo, e de novo, e de novo, até você saber que o amor não tem nada a ver com isso. Nada. E vocês todos, obrigada por votarem em mim. Eu tô sendo uma péssima rainha. E me desculpem, mamãe e papai, por ter preocupado vocês, por ter sido tão louca e por ter dito ejacular. Eu tô cansado de guardar isso dentro de mim. Eu amo você, Lucy. E o meu amor por você é real. Sou eu que amo a Lucy. Ela é a minha Lucy. Não, ela não é a Lucy de ninguém. O amor não é possuir alguém, sim libertar. Lucy, você está livre. Bom, senhoras e senhores, segurem a emoção, porque eu tenho uma novidade. Eu amo a Lucy e estamos indo para Uganda. Então, quer dizer que vão disputar entre vocês até o final dos tempos pela mulher que ama? Eu vou, e isto é amor. Não. O amor é o eco eterno da primeira batida do coração. É o sussurro na alma, na ilusão da perfeição. Eu só queria dizer que ser um pé no saco não foi mencionado. Isso pode fazer perder muitos pontos na disputa, então. Eu também acho. Que confusão! Clinton. Meu marido. Aí embaixo, no buraco escuro, aqui é sua esposa, Verna. E eu vou dizer pra vocês o que é o amor, porque agora eu sei. O amor é fraco. E o amor é impotente. Porque tudo o que eu quero, quando isso acabar, é você nos meus braços. Então eu digo que o que a Verna quer, a Verna terá. Pessoal, temos que construir uma linha da vida para o Clint. É isso aí! Se der para amarrar, traga. Se tiver duas pontas, nós vamos querer. Se estiver amarrado em outra coisa, então traga junto. Isso mesmo! Então, soltem seus cintos. Soltem suas amarras, quebrem as correntes. Soltem suas feras.
afrouxem as calças. E se as suas calças caírem, amarrem todas as calças que caírem juntas. Arranquem as suas cortinas. Amarrem as suas calças. Amarrem seus lençóis nos lençóis. E os travesseiros nos travesseiros. Eu peguei! Pegou? Peguei! Eu tô puxando! Tá me sentindo puxar? Ele pegou! Ele pegou a corda! Ele pegou a corda! Ele pegou a corda! Ele pegou a corda, gente! Pronto! Nós vamos começar a puxar agora, gente! Puxem! Ajuda ele! Um, dois, três! Gente, eu tô no chão! Eu amo o chão! Eu amo o chão! Ai, obrigado! Obrigado a todos! Obrigado a todos! E obrigado a você, minha maravilhosa... Minha maravilhosa esposa. Lá embaixo, sozinho, no escuro, eu escutei você dizer: me ame, me ame, me ame. E eu não disse nada. Talvez seja porque eu realmente não saiba o que é o amor. Mas isso eu sei bem. Se eu estivesse com uma camisa, eu juro por Deus que eu ficaria honrado de você assoar seu nariz nela. Porque eu amo você e eu amo seu nariz escorrendo. Me desculpa, tá? Eu amo você, Clint. Eu também te amo. Oh. Está livre. Nada como a família, não é? Lucy Sherrington. Você precisa soltar o Rydell. Eu já fiz isso. Não há por que prendê-lo, já que encontramos o Clint Coburn. O Rydell disse para onde ele ia? Eu só não entendo como conseguiu estragar um trabalho tão simples como esse. Como é que pode? Vergonhoso. Tá vendo? Por favor, este é o grande problema. Você ainda está escrevendo essa porcaria. Jamie! Jamie, eu já falei, me devolve! Perigo. O perigo do desconhecido é a ameaça de uma vida melhor. Jamie, eu já disse, me devolve! O que isso significa? Me dá isso aqui, me dá, me dá! Que isso? É um idiota, Rydell. Thank you.
Aonde você pensa que vai? Peraí. Aonde você vai? Tá, vai pegar seu caderninho e vamos embora. É um mundo frio lá fora. Você vai ver. Tô tendo problemas por não me despedir. Venha. Também é um buraco. O que é isso? Como pode ser? Pijama. Sim, pijama. Sometimes things make me want. Sure it will appear. One thing I can see, you really care for gravity. Truth is all we hope to achieve. When it comes to you and me, who knows if it is meant to be? Sing a song in harmony. Now it seems we found it. Question we don't know. Could this be the way to follow? Take my hand and we will go.